Eliseu, muito obrigado pela sua pergunta. Na verdade, essas três situações, o ronco, a apneia do sono e a diabetes, têm uma relação muito íntima e muito próxima. Trabalhos científicos do mundo todo têm demonstrado que a maior parte das pessoas com diabetes tipo 2 tem distúrbios do sono. E como já demonstrei profundamente nos vídeos anteriores, e se você não assistiu, eu recomendo que você assista, o ronco e a apneia são distúrbios respiratórios, onde o ronco durante o sono funciona como uma espécie de alarme, te alertando para o fato que você está respirando com dificuldade e que a qualquer momento você pode entrar em um quadro de apneia, que é a parada respiratória total, que pode evoluir para complicações mais severas, como o AVC e o óbito durante o sono, o que infelizmente tem acontecido muito. Mas tem uma boa notícia atrás disso tudo, tem uma boa notícia. O diagnóstico, o tratamento disso é muito fácil. Então a prevenção é um meio muito tranquilo de se tratar esse problema ou de se prevenir esse problema. Pois o ronco, como eu já falei, é um alerta, é um alarme que está mostrando que você está com dificuldade de respirar e que você deve procurar um profissional especializado para tratar não só o ronco, não é eliminar o ronco, é fazer o tratamento do ronco e da apneia obstrutiva do sono. E olha só, Eliseu, a sua esposa já observou que você está roncando muito? Você já percebeu que está se engasgando durante a noite com a própria saliva, que é um sinal da apneia obstrutiva do sono? E você também observou que está tendo alteração na sua glicemia. Então estão todos os sinais e sintomas bem evidentes. Eu recomendo que você procure, por favor, procure acompanhamento do médico, para que tudo isso seja tratado antes que venha um problema maior, antes que venha um AVC, antes que venha um óbito noturno, antes que venha uma tragédia maior. Porque é muito simples de tratar, desde que faça isso tudo precocemente. Eliseu, eu espero realmente ter lhe ajudado. E se você tiver mais alguma dúvida, mais alguma sugestão, por favor, volte a me escrever, pois eu vou ficar muito feliz em poder lhe ajudar. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.